Gravando? Tá. Fala galera, aqui é o Fernando e hoje a gente está com mais um vídeo. E hoje galera, estamos com mais um vídeo. Faz tanto tempo que eu não gravo vídeo desse jeito. Peraí, deixa eu fechar a janela aqui. Vai ficar escuro. Mas eu ligo a luz, galera. Vocês estão vendo? Consegue me ver? Ah, tá. Fala galera, aqui é o Fernando e hoje a gente está com mais um vídeo. E hoje galera, faz tanto tempo que eu não gravo mais esse vídeo. Também. Aí eu voltou. Faz tanto tempo galera que eu não gravo mais vídeo de Temponal Time Lapse. Faz tanto tempo. E hoje a gente vai ver a comida estragando com uma pera. Uma pera estragando. Uma pera fora de uma geladeira. Até tá acontecendo com a minha batata, gente. Essa transformação bizarra. Olha isso, o que tá acontecendo com a minha batata, gente. Olha isso. A minha batata está com esse negócio verde que nem eu sei o que é isso. O que é esse... Broto, é esse negócio verde aí, broto. Negócio esquisito, pega, mano. Mas tudo bem. Vamos lá, galera, vamos assistir Temponal Time Lapse. Vamos lá. Tirar o som, né? Tirar o som, vamos lá. Vamos embora assistir coisas nojentas pra caramba, vamos lá. Temponal. Vamos lá! Meu Deus do céu, já tá assim. Um dia fora da geladeira, pera, já tá desse jeito. Putz. Oi? Você vai se assistir? Como assim? Então vai assistir coisas nojentas? Eu não sou nojento, Silvano! Eu não sou nojento, para com isso. Eu não sou nojento. Eu não como nada disso, não. Como comida, tá doido, é? Não como catota do nariz, não. Não como, não. Tá, vamos lá, galera. Assistir Temponal Time Lapse de uma vez por todas. Depois que acabar esse vídeo aqui do Temponal Time Lapse, a gente vai ver a transformação da batata. Um dia já tá desse jeito. Meu pai do céu, tá podre. Nossa, se passar um mês aí, a pera vai estar murcha. Tenho certeza disso. Vamos lá. Caramba, que é isso, mano? E o olhinho aqui, ó, só fica piscando o olhinho daqui. Meu Deus do céu, tem bicho aí. Meu Deus. O bicho tá comendo a pera. 10 dias fora da geladeira, mano. Passou uma semana já, mano. Fora da geladeira, o treco. Meu Deus. Meu pai do céu. Meu Deus do céu, os bichos tá... Falei, ó. Falei que ia murchar. Tá murchando a pera. Eu acho que é pera, né? É pera. Ô, pai. Aquele negócio amarelo lá é pera? Aquela fruta amarela é pera? Não, é a pera, parece uma maçã, só que é toda amarela. É uma pera? Tem que ver, Fernando. Não sei qual você tá falando. Meu Deus do céu. É pera, Silvano, pera. Me fala como que é uma pera. Você não sabe como que é uma pera, Silvano? Eu não sei, parece uma bexiga. Uma bexiga amarela. É isso mesmo? É. Ah, então isso daqui é pera mesmo, galera. Caramba. Nossa, velho, se passar mais 10 dias, dá um mês. Um mês a pera fora da geladeira. Meu pai do céu, o que tá acontecendo com essa pera, mano? Tá ficando verde. Verde, quer dizer... Caramba, velho, eu falo verde, mano. Eu só quis falar verde pra zoar essa cara. Um mês
a comida fora da geladeira. Meu pai do céu. Um mês. A pera fora da geladeira. Que grila. Ai, meu pai do céu. O que é isso aqui? O que é isso embaixo da pera? Ai, meu pai. Credo, credo. Ah, que nojo, que nojo, que nojo. Acabou? Não, acabou não. Meu Deus, olha o bicho ali no meio da pera, mano. Esse bicho filha da mãe que faz tudo ficar podre, cara. Tá, meu pai do céu tá parecendo... Meu pai do céu. Tá parecendo uma boia murchando, meu Deus. Nossa, não acredito que vai murchar até aqui a madeirinha, mano, que tem aí, mano. Não acredito nisso. Meu Deus do céu. Gente, que nojo. Mano do céu. Caramba. Acabou. Mano do céu. Sapeira, mano. Sapeira, velho. Sapeira. Eu acho que é pera, né? Eu acho que é pera. Eu acho. Pera aí, galera. Deixa eu mostrar pro meu pai pra ver se isso é uma pera mesmo. Ah, não é. Não é amarela. É... Pera aí, galera. Deixa eu mostrar pro meu pai como que é uma pera. Eu acho que é pera, né? Verde. Aí, galera. Descobrimos o mistério da pera. Que é uma pera mesmo, né? Não era sei lá, um negócio. Agora vamos assistir da batata, gente. Batata. Vamos ver a transformação igual da minha batata. Ah, é isso. Igual da minha batata, gente. Vamos lá. Batata. Aqui, batata. Não é aqui. Batata. Aqui, batata. Achei. De batata aqui. Batata. Vai ficar igual a minha, quer ver? Vai ficar igual a minha. Tá vendo? Tá ficando igual a minha. What the help? Tá vendo, galera? Tá ficando igual a minha. Meu Deus do céu. A minha não é desse jeito, não. Pera aí. Deixa eu ver de errado aqui, galera. Que é isso aqui? Que raios é isso, mano? Que raios é isso? Tá bom. Batata. O que é isso, mano? Tá, batata. Aqui, batata. Achei batata, gente. Achei batata. Comercial. Meu pai do céu. Aí, foi. Batata. Vamos ver a cama que vai ficar batata. Vamos ver. Vai ficar igual a minha. Que isso? Tá murchando. Caramba, velho. Já passou um dia a batata fora da geladeira. Minha ficou, sei lá, 300 anos fora da geladeira. Cara, minha batata sempre fica fora da geladeira, mano. Olha o que tá nascendo, gente. Está nascendo as coisas que tem na minha batata. Meu Deus. Que isso, mano? Que isso? Isso aí não é o que tá na minha batata, não. Que isso aí não é o que tá na minha batata, não. Isso aí não tá na minha batata, não. Olha, tá crescendo. Olha, gente. Tá crescendo, gente. Olha isso, mano. Tá crescendo esses tecos. Meu Deus, tem bicho ali dentro. Não é um negócio que tá crescendo. Tem um bicho ali, mano. Mano do céu. Meu bigodinho frito. Caraca. Quantos bichos vai comendo mais, o negócio cresce. Mano, que isso? Olha o tanto de hora que tá passando super rápido. Tá mais rápido que o Flash assim. Caramba, que é isso? Tá murchando a batata, gente! 30 dias fora da geladeira. Meu pai do céu, olha ali. Meu Deus do céu,
Tá formando uma piscininha de bicho ali, mano. Que isso? Tá formando uma piscina de bicho, cara. What the help? Mano, meu bigodinho frito, velho. Meu Deus. Meu Deus. Parecendo que a batata tá morrendo ali, ó. O tanto de sangue da batata ali. Meu pai do céu, meu bigodinho cozido ou frito, sei lá. Meu Deus, olha o tanto de bicho. Meu, que nojo. Que nojo. Que nojo, velho. Caramba. Olha isso, olha isso. Meu pai do céu, mano. O que está acontecendo neste vídeo? Mano, 100 dias fora da geladeira a batata, mano. 100 dias. Caramba, velho. Batata é resistente, viu? 100 dias, ela tá desse jeito, ela é resistente, viu? Pelo amor de Deus. Que é isso aqui atrás, gente? Que é isso aqui? Que é isso aqui, gente? Olha isso, olha isso. Mano, o que é isso aqui atrás? O que é isso aqui? Meu Deus! Meu pai do céu, a batata colheu, mano. Tá parecendo um chocolate. A batata colheu, mano. Que isso? A batata colheu. Parecendo um chocolate. Parecendo um chocolate. Meu Deus, tá parecendo chocolate. Agora eu replay. Mano, caramba, a batata é resistente, viu? 100 dias ela tá daquele jeito feinha. Tá bom, né? Tá bom. Não foi isso que aconteceu com a minha, né? Mas tudo bem. Esse vídeo aqui, galera, não é esse daqui. Mas, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo nojento. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Se inscreve no botão. Quem não sabe onde tem o botão de se inscreva, só apertar naquele botão gigante e tá escrito inscreva-se. E você aperta ali. E quando você apertar nele, vai ter um sininho. Você clica no sininho e clica todas as notificações, que daí você vai receber todos os meus vídeos novos. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!